E o sol já se foi. Não tive como ter uma foto decente, porque ele hoje estava muito, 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 muito forte. E minha máquina tem essa potência toda. Mas olha só quem está aqui. Essa aqui é a minha agoniada. O agoniado, que eu não sei se ele é macho ou se ele é fêmea. Que é meio brava, não tenho muita coragem de... Deixa eu ver. Pode manter. Assim. Agoniado. Ou agoniada. Ele vai direitinho pra casinha.